Aí galera, mais um dia de pesca sub, finalzinho de tarde. Aproveitando pra ele ir pegar o jantar, né? Isso aí, tamo junto. Então galera, nesse mergulho que eu fiz, vocês podem reparar a quantidade de curimatã, só curimatã boa, de 1 kg, 2 quilos, só peixe bonito, cardumes e mais cardumes. O rei tá vivo de novo, graças a Deus, tá muito bonito. E a base da pesca sub é isso aí galera, seletividade.